Tá lindo, velho, a Krapovic. Essa ponteira Krapovic tá foda. Caramba, a ambulância vem ali. Que merda, um acidente. Que merda foi essa, velho? Acidente ali, galera. E eu vi o carro vindo e imaginei gravar um vídeo ali na pistinha ali. Vou botar na minha intro. Tava de moto, foi ela? Bateu no carro, foi? Eita. De que é esse carro, hein? É seu, é? É dessa coroa. Ela passou, não foi na frente? Foi. Ela vem de lá. Eita, velho. Essa moto aí era? É. Aqui é, tá perigoso demais, pô. É, e essa hora tá perigoso, né? Essa hora tá em morar aqui, viu, velho? Era pra ter uma lomba. Era, essa lombada era pra ter uma daquela dali que tem ali embaixo. Um quebra-mola mesmo, sabe? Isso é essa hora, né? Acaba se acidente, você liga. E umas 7 horas da noite. Ela mata uma. É. Já morreu uns três aqui já, viu? Depois que tiraram a lombada já morreu uns dois ou três, eu acho. Morreu até um colega meu aí da Catingueira. Foi. É mais logo aqui, ó. É muito perigoso. Não pode se alejar. Aqui em pé, o carro passou, bateu nele, passou por cima da perna. Só na perna ele morreu, né? É?
Aliás, tirar todas, né? Não pode bater lombada mais. É, eu vou nessa. É, melhor isso aí. Caramba. Trânsito, velho, por causa do acidente. Eu vou gravar um videozinho ali, galera. Aí que tava vindo pra isso. Acabei pegando isso aí. E a volta. Caramba, bicho. Uma volta só Jesus. Tem que ir por outro lado, velho. Jesus. O motorista tem que ter mais atenção, vai olhar pros dois lados. Aconteceu até comigo isso aí. Fui a passar nas agonias, o cara não via a moto. Galera, eu vou ficando por aqui. Vou gravar outro vídeo agora. Eu vou cortar, beleza? Vou cortar isso aqui. Vou só um negócio, ver se dá certo ali. Pra minha intro do canal. É nóis.